Eu ia pedir um minuto de silêncio, mas eu só preciso de um pouco da sua atenção, porque pra falar no Deluxe, você não pode mandar seu suporte, tem que ter convicção naquilo que você fala e naquilo que eles escutam. Eu peço um minuto da sua atenção, porque quem pede moral é puta. Mas é diferente, cuzão, de convicção. Eu nasci convicto, não de corpo, não de alma e não de espírito, mas de ter disposição pra honrar o meu eu lírico. Eu entendi que isso daqui é silêncio, e às vezes o silêncio na minha mente é uma tortura, porque as vozes conversam em improviso. Aí aprendi a valorizar o barulho da cultura. Você aprendeu a valorizar o barulho entre barracos e vielas sem saídas. Eu aprendi a valorizar o entulho. A diferença é que você não sai invicto. Nessa batalha você sai compacto. É claro que eu nasci convicto. A diferença é que eu não nasci intacto. É. Eu não nasci intacto. Quando eu coloquei a minha cara, eu me senti um cacto. Não por ter espinhos, e sim por, dependente do solo que eu tô, eu me adapto. Você tá falando que tem que honrar o entulho. É verdade, irmão, mas larga a mão de ser babaca. Entulho é da hora só no filme da Wall-E, porque você vai entender o que é a revolta da sucata. Ai. A revolta da sucata, Palestina e Israel, é Rússia ou Ucrânia, pois lá estão fabricando a R-Baby, armamento russo e armas cruel. A diferença é que não é a sucata pra ir lá, Putin tá com sangue nos olhos. O que move o mundo não é a sucata, é o que a Rússia manda, quem domina o petróleo. Mas sabe o que é engraçado, irmão? Você falar de Ucrânia, sendo que você é brazuca e mora na favela. O que você tá citando eu vejo sim, mas eu só vejo na tela. Porque quando eu vou ligeiro, mano, eu mostro que eu nunca tô insano. Porque eu vi que antes deles serem gringos, eles eram seres humanos. Eles eram seres humanos, na verdade eram plantas que esqueceram da raiz. O que você vê na tela e não se preocupa com ela afeta a geopolítica do seu país. Então é melhor você começar a se preocupar, porque o favelado, ele é incentivado a não ser politizado. E aí quando ele vê, ele é um alvo do Estado. Então favelado estudado não é torturado. É diferente, cuzão. Vou mostrando que é sem político de estimação. Sabe por que eu tenho outra opinião? Farinhas do mesmo saco cheiram do mesmo avião. Do mesmo avião ou da mesma carcaça? As farinhas desviam verba da mesma praça. Então te pergunto, eles vão ganhar no grito? Jota sem flow, qual é o seu candidato favorito? O meu candidato favorito é aquele que vem na batalha, faz a cultura e não pede grito. Então eu vou mostrando que cê tá de brincadeira, aquele capitão que joga, mas sem a bandeira. Quem pede moral é puta, quem disse foi o Matheus. Então seu candidato favorito sou eu. Eu não faço por grito, eu faço por atenção. Faço pra mudar mentes e não opinião. Eu sou diferente, eu mudo opinião. Se tá no caminho errado, eu não dou a mão. Porque esse é o corre, não pode ficar pra trás. Ofereci minha mão, meu braço é demais. Ei, cê oferece a mão, eles querem tudo. Cê oferece o copo, eles querem o conteúdo. Não ligo pra opinião e sim pro conteúdo. Minha caminhada não é feita por bico sujo. É de copo cheio, de coração vazio. Da batalha da leste até a batalha da Zil. Tipo ter um viano, um copo de veneno. Mas eu joguei veneno fora e isso eu nem tô vendo. Realmente, o veneno você derrama. Esse é o problema da vida vitruviana. Sabe por quê? Eu vi um território hostil, parei com copos lotados e corações vazios. Mas é diferente, não era isso na favela? Minha revolta às vezes é balançar a umbrella. Então tá entendendo? Agora você vai morrer, porque minha vitória é naquilo que você vê. A minha vitória fechou. Os MCs vão fazer na voz. Eu vou respeitar o direito deles. Jurados, vocês têm
Acompanha aí o lugar que tem. Em 3, 2, 1. Matheus, para de virar!